Vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Thank you.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos.